Na verdade, a Fernanda é uma santa que você está enrolando, enrolando, e o pedido de casamento vai acontecer. Não, vai aconteceu. ser quando? Para valer. Já. Já aconteceu, eu tô noivo. Ia ter um show em Natal. Natal é uma cidade linda, né? Eu falei, pô, eu vou pedir lá em Natal, que vai ser legal. Eu preparei tudo. Falei pra galera do hotel, gente, tem como fazer? Você, na praia. Eu sou romântico. Falei, um jantar na praia. Aí o pessoal, pô, fazer um jantar na praia. Ela falou, eu quero um negócio diferente. meio eu eu andado, o cara faz isso, né? Tá vendo? Ela falou, eu quero um negócio diferente. Eu falei, então nós vamos jantar na areia. Não, não na areia, né? Que também ia ser diferente. Imagina, bota as coisas na areia, cata aí. Aí ia cata ser legal. Bate Ela fala, me vento. surpreende, joga as coisas na areia, cata agora. Né? Ela ia ficar surpresa. Eu ia ficar, mas não sei se ela ia gostar, mas fui lá, mandei preparar, botar a luz de velas, não sei o quê. E a gente tava numa oi, turnê, ela comeu um negócio que deu, ela não saía do banheiro. Se ah. Vocês vêem minha minha noiva, ela é a coisa mais bonitinha que tem, coisa linda, magrinha, olhinha, japonesa, ela é japonesa, mais, japonesinha, fala baixinho, oi, amor, tudo bem, amor? Ela fala assim, tudo bem, amor, eu falo, tudo bem. <laughs> Faustão, essa menina entrava no banheiro, é. ela fechava a porta e. Olá, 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 olá! Nessa altura, ela falou, misericórdia, parece que estava dando grau na moto. Eu falei tem uma moto aí dentro. E ela saía do banheiro assim: Amor, acho que eu não tô passando muito bem. Eu falei, o que você acha? E aí dava dois minutos, voa de novo. Hololololo, era o dia inteiro! Eu falei, como é que não? E nós estávamos em outra cidade e ainda tinha que voar para essa cidade, para Natal. Aí eu liguei, ela falou, bom, eu acho que eu não vou para Natal. Eu falei, você vai, porque eu gastei dinheiro. Eu falei, você vai? E ela não sabendo de nada. Eu falei, não, você vai ter que ir para Natal. Nem que aí, aí o médico pegou e falou, eu liguei para o médico, ele falou, olha, tem que ter um remédio né? para trancar em cima, um remédio para trancar embaixo, tranca ela toda. Que eu expliquei para ele, eu falei, eu preciso pedir ela em noivada. Ele falou, cara, ou leva ela no médico que ela não vai, ou nós vamos dar uma trancada. Eu falei, então nós vamos trancar essa mulher. Mas peraí, vai. desse jeito, trancada, não, não, não tira nem o, o cão, o diabo, não eu sai. Eu acho que, ou tinha que ter chamado a benzedeira, eu vacilei. É. Mas não, daquele jeito o demônio já tinha saído, você não tem ideia, Faustão. E ela saía, tô, acho que eu tô melhor. Eu entrava de novo. Oh, não, não, não. Falei, não tá, melhor, cara. que que é isso que tá acontecendo aí dentro, cara? Pelo amor de Deus! E eu nunca tinha visto ela nessa situação, até quase recuei. Eu falei, eu não vou pedir mais, não, tá doido? Essa mulher tá no banheiro, vira um monstro, olha isso! Aí ela falou, beleza, aí Faustão foi lá, preparou tudo. Aí eu voamos pra Natal. Chegou em Natal, a gente tinha que ir pro show e ela precisava ir, por quê? Eu ia pedir né, um casamento na areia, né? E depois claro. ela ia pro quarto, o quarto ia estar tá todo preparado. Aí na hora do show, eu falei, amor, vamos embora. Ela falou: não, não vou no show, não. Eu falei, não, você vai ter que ir. Ela não vou, tô passando muito mal. Eu falei, você passa mal lá. Porque o pessoal tinha que organizar o quarto, eu claro. já tinha pagado. Minha preocupação é sempre o dinheiro. Aí eu falei. Não, pelo amor de Deus. Aí eu falei, vamos embora. Ela falou: não, eu não, vou, eu vou ficar. Eu liguei pra moça, olha, ela vai ficar. Aí falei, então, como que eu vou preparar? Eu falei, eu não sei, moça, eu estou desesperada. Essa menina está né, tá, tá de derretendo no banheiro. Aí ela falou: tá, nós vamos dar um jeito. Faustão, fui, voltei. Quando eu voltei, ela tinha tomado um remédio, ela estava linda, Faustão, de branco, vestidinho branco, eu falei, cara, vai ser perfeito. Ela passou mal, mas vai ser perfeito e tal. Aí eu falei, nossa, amor, você tá linda. Voltei, fui no banheiro rapidinho, quando eu voltei ela tava de azul. Falei, o que, que aconteceu? Ela falou, ah, eu acho que o branco vai sujar. Eu falei, não, boto o branco, amor. Pelo amor de Jeová, bota o branco. <laughs> Aí ela, não, acho que o azul vai ficar bonito. eu tava com pressa, falei, então vamos logo, vai de azul, quer ir de roxo, qualquer coisa, vamos embora, não tem problema. Vamos embora, chegamos <laughs> lá, Os pratos já estavam todos prontos, então não claro. ia ter é, é, cardápio. Sim, claro. não, não precisava, só quando eu falasse com ele, olha, traz o cardápio. É. Era pra ele, olha o que eu preparei. Era para entrar um cara com um violino tocando a música que ela mais gosta. Olha aí, meu. Uma câmera, drone para filmar, que se não filmasse, né? Imagina o desespero dessa mulher depois filmar, tinha que filmar, drone, e depois o garçom viria com a aliança claro. para eu entregar. E atrás dela ia ter um painel gigante escrito Casa Comigo. Gigante. meu, isso é super produção. É uma bódio. vez só, Faustão. Se der errado, eu vou ficar solteiro. É isso. Ah. Não vou casar duas vezes, não. É um só Aí, tudo pronto. Aí, ela comendo, meio que passando mal. Aí, eu quero ir embora. Eu falei, não, ninguém vai embora. Nós vamos morar aqui nessa areia. E o painel era pra ter ficado na areia. Só que subiu a maré um pouquinho antes os caras arrancarem e botar em outro lugar o painel. Tudo dando certo, graças a Deus. Tinha umas tochas que eu paguei de caro nas tochas. Ventou, apagou as tochas. Eu já tava querendo matar todo mundo já. Eu já tava falando... Você lembra o sinal de Deus? Eu falei, ele tá dando cada sinal e eu não tô olhando. Aí... <laughs> Chegou a hora, ela falou, vambora, vambora. Eu falei, peraí, amor. Eu falei, amigo, por favor, traz o cardápio. Olhei pro garçom, traz o cardápio. Aí ela, o que, que você vai pedir? Eu falei, não, só quero olhar um negócio. Ela, amor, mas eu não quero nada. Eu falei, deixa eu olhar um negócio. E o cara vindo atrás de mim, eu não tava vendo. Aí ele chegou do meu lado assim, ó, Faustão, com a aliança, eu acho que ele ficou nervoso. Primeiro que ele chegou, ele falou assim, ele chegou sem a aliança, falou, é o cardápio? Aí eu, é. Aí ele, Agora? Eu é o cardápio, ele. aquele cardápio. Eu falei, pelo amor de Deus, Puta. eu aí falei só tem um assim, cardápio. Eu falei aqui, assim, eu falei é esse aqui. Eu falei só tem um cardápio. Ele, então pera aí. Aí saiu correndo para trás e eu já orando a Deus. falei, Senhor, proteja-me, se dá tudo certo. Aí chega ele sozinho com a aliança. Aí o cardápio. Eu, aí ela, que é isso? Eu falei, não, não é nada não. Eu falei, isso aí não é meu cardápio não. Ele, não é isso. Eu falei, pelo amor de Deus. eu tampei o olho dela. Eu falei, peraí. Aí ela, que que tá acontecendo? Eu falei, traz os negócios tudo agora, cara. Pelo amor de Deus, violino, falando baixo. Ela, que tá acontecendo? Olha o desespero, Faustão. Eu segurando ela, parecia que eu tava sequestrando ela. Que eu falei, vem embora. Segurando ela aqui, ó. Eu falei, agora vai. para ela não ver o que estava que acontecendo. Porque eu ia virar ela pro, pro letreiro e claro, ia estar tá escrito, claro. casa comigo. Imagina. Sim. Pô, até você casaria. É, é, é aí lógico, eu pô, é. É bom casar com Faustão, é bom. Aí, cheguei, Faustão, aí eu falei: traz tudo. Aí entrando violino e o caramba, ela não vê nada ainda. Aí eu falei: acende o letreiro, acende o letreiro. Acende o letreiro, pelo amor de Cristo. Como trocou o letreiro de lugar, Faustão? Não acendeu tudo. Puta! Acendeu Cascomi. Parecia um mineiro pedindo Cascomi? Parecia um mineiro, né, Pedindo casamento. Eu falei, Pela... não, aí não, gente, aí não. E o cara dá um jeito, os caras futucando o negócio e ela já meia hora, quase dormindo que já vomitando, quase passando mal. E depois, a mão querendo no banheiro. Eu falei, pera, pelo amor de Deus, quando acendeu o casa comigo, eu soltei, Faustão. Aí ela, ai, que lindo. Aí foi lindo aquele negócio todo, abaixei tal. Aí quando terminou tudo, Faustão, a gente nunca consegue agradar. Nunca na vida a gente vai agradar 100%. Olha o tanto de coisa que eu fiz, O que Faustão. aconteceu? Quando eu falei ela aí deu tudo, ela aceitou, né, estamos noivo e tal. Aí eu falei: "Amor, o que que você achou?" Ela falou: "Eu achei que você errou de ter deixado eu vir com vestido azul. Por que que você não mandou eu vir com branco?" Eu falei: "Não, pelo amor de Deus." Puta. Aí não, cara.